Esse vídeo é um guia de 3 passos de como começar um canal no YouTube e chegar nos primeiros 1000 inscritos de forma totalmente orgânica. E galera, é mais rápido que 95% dos canais. Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Dicas do Gelli. E a primeira coisa que você tem que fazer é começar sem colocar barreiras. Quando a gente começa um canal no YouTube, a gente começa a ver que não é tão simples quanto a gente imaginava. Mas muitas vezes também não é tão difícil assim. A questão é realmente você pegar e fazer, porque nada como a prática. É muito injusto você se comparar, por exemplo, a mim, não porque eu sou superior, mas porque eu tenho mais experiência em fazer vídeo no YouTube que você, muito provavelmente. Ou que a maioria das pessoas que está assistindo. Isso por quê? Porque eu já fiz mais de 3 mil vídeos dentro do YouTube. Então é lógico que para mim é mais fácil fazer um vídeo do que para alguém que está começando agora. Agora, se você pensar que porque você está começando e vai ser muito difícil, você não deve começar ou você deve postergar, ficar procrastinando, esse é o seu maior erro. Por quê? Porque o tempo passa do mesmo jeito, galera. Quando eu comecei o meu canal no YouTube, bota uma cena aqui, por favor, Matheus. Quando eu comecei meu canal no YouTube, eu era bem mais jovem, eu tenho hoje 26 anos, então continuo jovem, mas eu comecei com meus 18 anos, totalmente inexperiente, nunca tinha gravado um vídeo na vida, nunca na vida tinha postado nada dentro do YouTube e jamais falado com a câmera e editado ou feito qualquer thumbnail. E eu aprendi tudo na prática. Então, primeira coisa é você quebrar essa barreira de achar que vai ser difícil, etc. Vai ser difícil mesmo no começo, mas também nada demais, nada que outras milhões de pessoas não façam aí por dia no YouTube e consigam ter sucesso. Então você também pode conseguir. A primeira barreira, então, é a sua cabeça. E os primeiros vídeos vão ser mais difíceis, mas depois de 10 vídeos, 15 vídeos postados, você já vai pegar o jeito de fazer, vai começar a pegar macetes, coisas que você não sabia antes, porque nunca tinha feito, e vai se tornar muito mais fácil esse processo. Eu te garanto, é realmente muito mais fácil quando você já fez muitas e muitas vezes. E você não precisa ter feito 3 mil vídeos igual eu fiz para ter experiência. Segunda coisa, se comprometa com o YouTube. A partir do momento que você passou dessa fase inicial, você já entendeu que fazer vídeo é realmente uma coisa que você quer fazer, já passou pelas dificuldades, ainda tá passando, porque não vai ficar ultra fácil fazer, mas com certeza vai ficar mais fácil conforme o tempo passa. A partir desse momento, é hora de você assumir um compromisso sério com o seu canal no YouTube. Sério de verdade, porque se você não leva a sério essa profissão, como é que você quer se tornar um YouTuber um dia? Alguém que produz conteúdo pra internet? Então você precisa se comprometer. Cada vídeo fazer um conteúdo melhor, de verdade, você sabe que vai agregar pra vida das pessoas, seja fazendo humor, seja fazendo jogos, ou dando dicas realmente de qualquer assunto que seja, mas você tem que explorar, melhorar a cada vídeo. Porque senão, você vai ficar postando vídeos meio ruins pra sempre e seu canal nunca vai crescer. Então, realmente, focar em fazer um bom roteiro, pelo menos um roteiro mínimo aí pros seus vídeos. Uma thumbnail bem bacana. Uma edição que vai melhorando aí a cada vídeo, porque você vai aprendendo novos macetes. E, é claro, fazer um bom SEO, né, galera? Que a gente fala aqui o tempo todo, mas muita gente permanece sem fazer ou fazendo bem errado. E você, é claro, pode aprender tudo de uma vez, mas pode aprender também lentamente. Não tem problema nenhum. Tem gente que tem trabalho, tem estudo e não consegue fazer tudo ao mesmo tempo. Mas é claro que essas coisas individualmente, se você já for melhorando cada uma delas, você já vai conseguir ter uma melhora significativa. Por exemplo, se você começar a roteirizar os seus vídeos e você nunca fez isso antes, já é um ótimo começo, porque seu vídeo já vai passar a performar melhor, já que a retenção dele vai ser também melhor e o YouTube vai entregar mais esse vídeo. No próximo vídeo, você melhora também e com isso vai descobrindo que fazer thumbnail não é uma coisa tão difícil, mas você, é claro, tem que aprender isso. E com o tempo você vai perceber que aprendeu uma quantidade enorme de habilidades que você nunca soube antes. E é claro, vai entender ao longo do tempo o que de verdade significa ser YouTuber, ser um criador de conteúdo aqui pro YouTube ou qualquer outra plataforma. Você vai ter que entregar o que as pessoas querem assistir, isso é inevitável. Porque a questão é que você pode gostar de fazer o que faz, assim como eu gosto de gravar os meus vídeos.
anos. Se não dependesse exclusivamente de eu pagar minhas contas com o dinheiro do YouTube, talvez eu fizesse menos vídeo. É exatamente por isso que hoje em dia eu posto bem menos vídeo do que postava no começo do meu canal, nos primeiros anos do meu canal. Depois de 8 anos de YouTube, eu consegui juntar um bom dinheiro e fazer mais vídeos que tenham valor pra mim, ao contrário de vídeos que simplesmente me convertem financeiramente. Apesar de eu continuar gostando de produzir e produzir todos os dias. Mas hoje eu posso me dar o luxo de produzir menos. E se comprometer com o YouTube é também se comprometer a experiências novas. Ou seja, você nunca postou um shorts, nunca gravou um vídeo curto? Poste, experimente isso dentro do seu canal. Hoje em dia não atrapalha mais o desempenho do canal postar vídeo curto. Faça essa experiência, mas faça com capricho. Estude referências de vídeos curtos no seu nicho que deram certo. E se nenhuma deu certo, pegue algum de um nicho similar e experimente. Pegue a ideia de algum vídeo de um nicho similar ao seu que deu certo e experimente dentro do seu canal. Faça uma adaptação. Essas coisas funcionam muito bem, galera. Mas se vocês não experimentarem, vocês nunca vão saber o que dá certo e o que não dá. E como saber se você tá indo pro caminho certo? Bom, o primeiro indício é se o seu canal tá crescendo. Mas não é o único indício, não. As suas métricas estarem crescendo já é incrível. Ou seja, mesmo você tendo poucas visualizações, se sua retenção tá melhorando, sua taxa de clique tá melhorando, é uma questão de tempo até o YouTube começar a entregar o seu vídeo. O que você tem que pensar é o seguinte: das 10 mil pessoas que estão assistindo esse vídeo aqui agora, talvez umas 500 realmente coloquem em prática o que eu tô falando aqui. E sabe por que isso é bom pra você? Porque a concorrência não tá tão focada quanto você está. E esse é o lado bom. O lado bom é que as outras pessoas não são tão fortes quanto você pode ser, não são tão persistentes quanto você pode ser. E é por isso que muita gente cresce tanto dentro da internet. Por quê? Não existe gente comprometida o suficiente para que consiga ter resultado. Porque ter resultado na internet é uma questão de otimização e tempo. Você tem que dar tempo ao tempo. Tem criadores que eu vi o cara insistir por 6 anos num conteúdo. Quando o cara mudou um pouquinho o conteúdo ali, ele estourou absurdamente. Mas ele insistiu por 6 anos. Ah, mas 6 anos é tempo pra caramba. É verdade, mas 6 anos, se você começa agora e daqui a 6 anos estoura seu canal no YouTube e você vai estourar antes, se você seguir as dicas aqui do canal, pode ser que sejam 6 anos que mudem do seu salário passar de 3 mil para 300 mil por mês. Será que não vale a pena insistir por 6 anos? Daqui a 6 anos você tem alguma perspectiva de ganhar 300 mil por mês? Agora, trabalhando como YouTuber, criador de conteúdo em qualquer uma das plataformas, essa pode ser uma perspectiva real, galera. Agora, uma dica extra para vocês antes da última e principal dica do vídeo. Existe uma maneira muito mais fácil de você receber remessas de câmbio do exterior, e essa maneira, é claro, é remessa online, patrocinador aqui do canal. Então, pra você que tá recebendo aí remessas em dólar do exterior, em euro, em outras moedas, receber tudo pela remessa online, que, galera, além das taxas serem baixinhas, ainda mais comparado aos bancos tradicionais que adoram meter a mão aí nas taxas, eles agora estão com uma nova atualização que, se você trocar os dólares, fazer sua transação ali de câmbio até 12h, você vai receber o seu dinheiro no mesmo dia. O que significa o seguinte: acordou de manhã, recebeu lá $200 do seu AdSense do YouTube na sua conta da remessa online, se você trocar até 12h, no final do dia já tá caindo uns 1000 e poucos reais, que é quanto daria uns $200 atualmente. Então não dá bobeira, a remessa online é a melhor maneira de você enviar e receber câmbio do exterior. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição e você pode ir lá se cadastrar. Quarta e última dica: pegue as coisas boas e jogue as ruins fora. Ao longo desse processo todo, você vai estar postando aí vários e vários vídeos. Os que desempenharem melhor são os vídeos que, de fato, você tem que refazer, postar um conteúdo similar e seguir por aquele caminho. Agora, os vídeos que derem errado, se não for uma questão de métrica, por exemplo, e você realmente acreditar que aquele vídeo, nossa, esse vídeo era pra ter dado muito certo, porque o tema é muito bom, deu bom com todo mundo e tudo mais, aí você pode até insistir nele, tentar de novo. Se não der certo de novo, desiste mesmo.
mesmo, mas as coisas boas você mantém fazendo e testando, né, em volta daquilo, daquele tema que você conseguiu acertar, e as ruins, você nem insiste mais. Só que você tem que ter em mente que a maneira com que um vídeo ele cresce dentro do YouTube, médio e longo prazo, ou seja, fora um vídeo de novidade, uma coisa, tipo uma notícia que saiu recente sobre algum tema, fora esse tipo de vídeo, os vídeos normalmente no YouTube pegam visualização no médio e longo prazo. Eu vou te dar um exemplo. Tem um vídeo hoje que tá no meu canal que eu postei 10 meses atrás e ele tem 3 milhões de visualizações. E ele pegou 1 milhão de visualizações em 10 dias. E ele pegou outras 2 milhões de visualizações em 9 meses. O que significa assim? Daqui a 9 meses, provavelmente vai estar pegando aí mais 1 milhão, 2 milhões de visualizações. E no primeiro, os primeiros dias, apesar de ter pego muito, não pegou 3, 4 milhões de visualizações nos primeiros dias. Só que no longo prazo pegou. E a questão é exatamente essa. Foca no médio e longo prazo. Então não dá um vídeo como fracassado depois de 5, 10 dias que você postou ele. Realmente tem que esperar um tempo. É por isso que no começo do seu canal, o ideal é você postar com uma frequência um pouco menor, para que você perceba aí o que tá dando certo e o que tá dando errado. Isso faz parte da estratégia, beleza? Eu sei que o processo de criar um canal com até 1000 inscritos aí, os primeiros 1000 inscritos são realmente muito, muito doloridos, muito sofridos para você conseguir chegar lá. E depois que você chega, fica um pouco mais fácil. Mas o lance é, se você conseguiu subir, já é o primeiro passo para você subir mais ainda. E para você começar, basta você querer, ter força de vontade e meter a cara, estudar bastante, beleza? Espero que você tenha gostado do vídeo. Esse foi o último vídeo aqui do Dicas do Gelli. Um grande abraço e até a próxima. Tchau!